Fala galera, seja bem-vindo aí ao Dreamcast. Eu sou Marcelo Ribeiro. Sou André Ribeiro. Para contar esse novo formato aí do Dreamcast, a gente precisa estar trazendo aí algo bem atual para dias de hoje. Eu espero que você esteja ouvindo, seja no seu Spotify, podcast, YouTube, vários formatos aí que você consegue ter acesso à informação que a gente quer passar para vocês. É, essa é uma novidade que a gente pensou. É... Na verdade, muita gente cobrava a gente, falava assim, pô, você tem tanta história, você tem que falar um pouco disso que acontece, como vocês precisam mostrar isso de alguma forma. E a gente sempre quis falar isso, né? E talvez na pandemia isso ficou mais difícil agora, sem o contato tanto, sem estar nas pistas. Sim, e a gente sim. pensou nesse formato um pouco atual de estar tá trazendo aqui um... Uh, Ideias, é, bate-papos, uma conversa com um atleta, com um piloto, com é, ícones do BMX, construtor e, e puxando, resgatando as coisas do passado e trazendo para a galera mais nova e criando algo que é uma novidade aí, né? Sem dúvida, e a pandemia distanciou um pouco, mas a gente preparou um estúdio aqui, algo, algo bem legal, vai evoluir muito junto com, com o Dreamcast. Só que para isso a gente precisa contar toda a história da Dream, né? Pra, pra, Pra quem chegar, não cair de paraquedas, cara. O nome Dream existe aí desde... 2000... Desde 93, mano. Isso aí, 93. É tanto data aqui, cara. A gente tem um roteiro aqui. O, o nome Dream existe em do... 93. É. São 28 anos, cara. 28 anos é tempo pra caramba. Talvez é, é mais velho aí que vários dos dos moleques aí da família BMX esteja ouvindo. A Dream Bike foi fundada em 93 e ele está se confundindo porque tem a fundação da Dream MX, <laughs> nascimento da DRB, é, é teve BSS, aí. tem tanta história aí que veio no meio do caminho que a gente gostaria de, aos poucos, ir mostrando e passando. Né? É isso aí, a Dream, na verdade o nome Dream é, nasceu pela Dream Bike, que é uma fábrica de triciclos, é a maior fábrica de triciclos da América Latina e a gente é referência aí, a gente exporta para vários países, a gente exportou para a Inglaterra, Espanha, Itália, e Argentina. Na Argentina a gente é distribuído por um irmão de BMX de lá, que é pela Block Distribution, que é como se fosse a Dream da Argentina. Cara, é muita coisa que a gente precisa e a, mencionar. E a Dream Bike, ela trouxe para a gente muito know-how de experiência de maquinário, de processo produtivo, do que poder fazer e como... E o BMX, a gente incluiu esse conhecimento no BMX para chegar à distribuição das marcas que a gente tem hoje na Dream BMX Sim. e a criação de uma das nossas marcas hoje, que é a DRB Bikes. Né? É, é, isso aí. O nome Dream Bike, ele evoluiu. Com o tempo nasceu-se a Dream MX, depois nasceu a DRB em 2017, que, que é basicamente aí uma abreviação do nome, mas que a gente não quis carregar o nome Dream, quis que, ao, ao fazer algo mais clean, mais neutro, com o intuito de ir para o mundo também, né? E a DRB ela já foi para o mundo, hoje ela está presente na Austrália, a gente tem distribuição na Austrália. Marca nenhuma conseguiu esse feito. Se, não estou falando só de BMX, estou falando de bicicleta em geral. Marca nenhuma de bicicletas no Brasil conseguiu ir para outro país. Com exceção da Caloia e algumas outras de mountain bike que conseguiram ser distribuídas no Brasil. É, eu posso e, falar com certeza que o BMX países, não. Mas do BMX nunca, nenhuma marca foi distribuída em outro país em grande escala. Então a gente já teve um container... Lá na Austrália a gente está outro pedido em fabricação na China, nossa produção toda é feita na Ásia, as ofertas são feitas na China, as peças na, em Taiwan. A gente tem um amplo conhecimento que a Dream trouxe para a gente, né, de, de, nesse assunto. É. Aos poucos a gente quer entrando a fundo nessas coisas, nos bate papos que a gente vai chamar a galera para vir aqui, aos poucos e convidando e mostrando tudo o que a gente tem por trás aí. Cada assunto aí merece um episódio que a gente vai tentar Fazer algo bem dinâmico, bem, bem fácil aí na, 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 na galera entender. É, esse primeiro é mais para dar uma introdução aí um, do, que, do que pode estar um por vir. Um resumo geral aí, um overview, né, do, do, do novo filho, nossa marca que a gente está aí no forno, em breve vai divulgar também. Vai ser algo bem legal aí para o mundo. É, eu já ando de bike há pelo menos uns 25 anos, junto com o Marcelo, né, então é, a, de BMX nessa casa. E digo que andar assim intensamente assim todo o rolê todo final de semana a gente está na pilha de andar né? a gente nunca parou de andar igual muita gente e voltou a andar então Salve. isso trouxe para a gente muito conhecimento e passou por várias fases do esporte né desde Jacks Games lá atrás várias fases é... todas praticamente aí dos dias de hoje da primeira criação da nossa mini rampa da Dream Bike das antigas né a gente da primeira criação da, da, da mini rampa que ficava nos fundos da Dream Bike que meu várias da, das pessoas que passarem aqui na, na... Na mesa do Dreamcast vai mencionar de alguma forma. É, depois veio o Dirty Jump no fundo da Dream Bike, cara, depois. Os campeonatos que a gente organizou lá. Os campeonatos que a gente organizou, fez a gente trabalhar para vários campeonatos, organizar vários campeonatos. É, então, bastante aí, coisa, bastante. Sempre no background e às vezes dando a cara mesmo. Por exemplo, ele trabalhou na BBMX, na criação da BBMX, trabalhou com o Charaba, que um dia vai estar aqui falando com a gente também, organizando nossa, dezenas. Por, sim, não sim. centenas de campeonatos que Centenas, eu, eu chorava sempre de mencionar o Centenas, cara, todos. A gente já, já esteve presente desde um campeonatinho de caixote, que só valia um caixote na Praça Roosevelt aos principais campeonatos Jump do mundo. Festival, assim. que é um André, episódio legal. Né? O André competiu no X-Games 2003 2003, 2003. 2003, 2004, 2004 no X games Depois ele jogou o campeonato o X-Games em 2000 e... 9? É, tem um episódio legal da uma palha que é o seguinte, em 2009 por exemplo, que a gente rolou X-Games no Street aqui no Brasil, e eu já tinha competido nos X-Games, depois eu já fui juiz do Street. E, então, por exemplo, sendo transmitido mundialmente ali para mais de 70 países, o Matt Hoffman, cento, que está por trás dos X-Games, é, então, cento e poucos países, e o Hoffman nas costas aqui pedindo as notas, tipo, ou dá é, as o, notas. O Matt Hoffman, muitas vezes, o piloto só conhece o Matt Hoffman, piloto. Muitos dos, acredito eu que esteja ouvindo aqui, não sabe que o Matt Hoffman ele é o cara, cara por trás dos do, do, do X-Games. Né? Ele, ele é contratado pela, pelo X-Games, pela ESPN. Para organizar o X Games. Ele também competia durante muitos anos. Ele, ele tem uma equipe por trás que organiza o X Games. Então, do nada é... você vê, você está julgando o Pedro Henrique, o brasileiro, o Rodrigo Taque Gert Reynaud. Reynolds e outros, assim, Brad Sims. Foi... São, são vários assuntos que um vai linkar ao outro. O André mencionou do Gert Reynolds. Pô, a gente acabou o X Games, a gente foi jantar junto. Eu morei em New Jersey, junto com o Joe Canina, e, e a gente meu, viajou os Estados Unidos com o Gert Reynolds. Cara, tem trocentas histórias aí do, do, dos Estados Unidos, cara, para contar é. muita, muita, muita Isso coisa é dos Estados Unidos. Uma coisa legal que o BMX fez a gente viajar bastante. Então. Conheço mais de 25 países, 28 sim, países, sim. Marcelo, a mesma coisa. Que o BMX trouxe essas experiências é, da família BMX no mundo todo, né? Então tem. O BMX é uma família muito louca, assim, muito legal. O André mencionou, cara, são 20 e poucos países nas costas. Eu gosto de viajar muito com intuito sem saber para onde eu estou indo. Eu já cheguei em um país na Ásia, Laos, é, no Camboja, que eu simplesmente cheguei lá, mandei a mensagem do Daniel Derso, Daniel. Tem algum contato aqui? Alguém pra eu ficar? Eu não sabia onde ia dormir, eu não sabia nada. Tipo, eu cheguei em outro país que eu quero isso, é bom pra alma, é bom. Cara, e foi assim com o Orleans chegando em São Paulo, foi assim com o Tutano. A galera vem para São Paulo, não sabe onde vai dormir e dorme. Foi assim com o Diogo lá em New Jersey. o Diogo chegou em New Jersey, não sabia onde ele ia dormir, ele simplesmente chegou na pista de Scott Kramer. Cara, a gente vai contar muita coisa, a gente vai. Meu inundado de informação. E tem muita época também que não existia a rede social igual hoje, né? nada, Então a nada. gente tem um, muito caso que se perdeu época, no tempo. A gente né? a gente vem antes da internet. Você a gente você tinha que ver televisão talvez para ver o BMX ali. Ah, em 2000, a gente fez a Eurotour, por exemplo, quando eu fui tá. para Europa em 2000 com o Drac, Tucano, Tico, tinha que nas viagens né? talvez. Ah, não a... tinha GPS, a gente é... tinha um mapa para encontrar. Imagina as pistas, no dia que, de entendeu? hoje aí, que você viaja com e... celular e escreve é, pista, você chega na pista, entendeu? No Poxa. final do dia a gente foi dormir na casa, numa casa abandonada do pai do Max Gert da We The People, que hoje é um dos caras top do mundo de street aí, né? Bastante coisa que a gente já fez, a gente quer contar, cara. Eu tenho uma lista aqui que dá para folhear que é basicamente um resumo. A gente já invadiu praça para fazer rampa. Na... Eu moro muito perto dessa praça hoje em dia, e antes de morar lá, a gente invadiu. Eu e o César Skate. O César Skate hoje é um dos maiores construtores de rampa do Brasil. Ele tá nessa semana, nos Estados Unidos, construindo do Tour. É, de lá ele vai para fazer um outro campeonato na Pernsilvânia. Nessa invasão, aí o trator atolou o no meio cara, da rampa, não conseguia sair. A gente quase sendo preso, o trator atolado. É... Meu, construção de rampa com madeira usada, é... construção da principal pista de metal hoje em dia, que é o, a pista do BSS. É, que... Para quem não sabe, o BSS foi todo fabricado aqui, né com o Murilo, o Caio, a galera toda aqui se uniu aqui junto com a gente. A gente é, calandrou, furou, esmerilhou, tudo soldou. E as coisas se linkam demais, porque a rampa do BSS ela foi construída pela Dream Bike para o Jump Festival. Aí o Jump Festival... É, encerrou as atividades com a rampa de madeira que ele tinha e doou para a radial para, para, para a famosa pista da radial. É, é uma história maluca, porque, por exemplo, o Jump, que é um campeonato do passado que. Um dos colocou... maiores campeonatos que existiram na América Latina. Junto com o Xaraba, é o Léo. O, Leo, o dos colocaram da... esporte do Sem Caio, Canas, nossa, muito moleque que veio no esporte. A rampa nasceu para o Jump Festival, depois que encerrou ali, ela foi para a radial. Depois, no final da radial, estava muito difícil da gente cuidar da radial. Ela foi para o Cajuve, pessoal de São Bernardo, Caio Rabisco e vários outros ali conseguiram articular e um caminhão, retirar a rampa. Ou seja, essa a rampa ela não morre, ela simplesmente ela vai é, assim. Se, Você imagina? É que que é precisa ser reformada e tal. Você se, mas... imagina que hoje no Cajuve tem madeira que era da radial. Que era do Jump Festival, que era da casa do Duke, tinha uma rampa lá e que está sendo usada até hoje, entendeu? Então você. Ó, o quão grande é a história por trás. Então você fala assim, pô, eu quero andar no Cajuvi, Olha o quão grande é por sim, trás, sim. né? Sem dúvida, o Jump foi um dos maiores celeiros aí, cara. Um salve todo mundo do Jump, Xaraba, Léo, cara. E, e vários pilotos do nosso time, acho é que vieram do Jump. Caio, Toguet, Jesus, o Daniel Ders. Pra quem não sabe, ele fala português. O pai dele mora aqui no Brasil, veio competir num um, um, um vez. Não só o... Ele viu, Ele viu o André Jesus num nível que ele não acreditou. Ele falou: Cara, olha esse moleque. Ele convidou o Jesus para os Estados Unidos. Jesus foi para lá, morou com ele um tempo. Cara, são várias histórias. Oh, o Ders né, que... pode ser um que pode estar tá aqui, com sem certeza. sem dúvida, cara. Nessa bancada aqui no, no, no Dreamcast, várias pessoas é, influentes na, vão passar, cara. Aqui na, aqui na Dream, a gente já recebeu muito cara influente que a gente perdeu a oportunidade de fazer. Não só na Dream, mas no Brasil, nossa, né? Nossa, que a gente nossa perdeu a história, oportunidade né, de Ups. fazer uma entrevista legal. Talvez com esse novo cenário, esse novo caso, seria o caso, por exemplo, um van da G o Vans Jerry, por exemplo, já veio aqui, Nossa, Ron Wilkerson, Denis McCoy, Kevin Porter, Sergio Lyons, Ryan Gutler, Clint Miller. Nossa, tem tanto gringo que já veio aqui, não treino. só gringo, mas nacional mesmo, tipo treino, Diogo. Treina inglês, treina em espanhol, vai ter episódio em inglês, vai ter episódio em espanhol, fazer um, algo, cara Não Graças só a Deus, gringo, aí, né? E muita dedicação, a gente é fluente em outros idiomas, e não, não, tô, tô, a gente tá falando de gringo porque o BMX tem ali, né, a, a é um... pegada americana, nacional nasceu nos Estados Unidos, a gente sabe é um esporte que nasceu nos Estados Unidos. A língua falada é o inglês. E meu, vai passar aqui brasileiro famoso, vai passar cara. Cara Sérgio, das antigas, é, Sérgio Santana. É, Sérgio Santana, Sérgio Santana que mora que mora hoje na Suíça e fez parte da construção da Arena Antiga. É, cara, a gente vai, vai entrevistar aí toda a galera de fora. O Marcos Paulo Jesus, o Pig. Meu, a revelação. Seria um cara muito legal de mundial. estar aqui e falar toda a experiência cara, dele. Um cara 10. Acabou de fazer uma compra na Dri esses dias, uma doação para um amigo de flat aqui do Brasil. Que a gente vai contar várias coisas das entrelinhas do MX a galera não sabe, cara, não, não imagina o, o por trás, o background. É, essa... Além da parte né, do próprio business, o negócio, de importação, de exportação, de como a gente trata com isso. Às vezes o cara fala assim: pô, dá para você trazer um quadro daquela marca, por que a gente não traz aquilo? Entendeu? Por que é difícil aquilo? É, de valor, de imposto, de tudo que a gente tem por trás, que além do sol da Dream MX, da Dream Bike, da DRB, né, a gente também tem a parte muito institucional de ter, correr atrás de construção de. De pista, pela Aliança Bike, e o Marcelo já fez parte da Sim. Aliança Bike, hoje eu sou vice-presidente da Aliança Bike, e que é uma das entidades que está por trás da criação do Pump Drake, da nomeação do Pump Drake, da articulação por trás do Parque das Bicicletas, que o Blue, que é um dos Dá uma palhinha é que vai ser outro próximo é, o próximo entrevistado aí. O Blue é o próximo entrevistado aí do, do, do próximo Dreamcast. Em breve tá aqui com a gente. E uma coisa legal também é que você falar pra gente quem você quer nos, que esteja aqui. Põe no comentário Descarga pra nos gente comentários, aí. comentários. A gente tá aqui dedicando nosso tempo, transmitindo nosso conhecimento. Coloca aqui alguma pergunta legal. Coloca nos comentários quem você gostaria de ver aqui, o porquê que você gostaria de ver esse cara. Sugestões, reclamações. Estamos aqui para agregar, para crescer junto. É, agora, se quiser pergunta de peça, manda no WhatsApp é, da Dream, meu. É, eu, vai mandar aqui. Cara, não adianta. Escrever os comentários aqui de peça, meu. Pô, vamos lá, vamos crescer, vamos, vamos expandir. <laughs> Estou brincando, algo, pode colocar. Fazer algo bem legal, bem. É, não, a ideia é, é, a é gente, agregar. A gente, putz, está fazendo algo de coração bem aberto, bem gostoso, transmitir o conhecimento. Não adianta você ter o conhecimento e morrer com ele. Acho que o conhecimento ele, é legal você transmitir. A gente tem muita, muita coisa, muita bagagem. A gente quer contar isso, a gente. É, a gente quer a ajuda A gente de faz você, algo bem né? honesto. Porra, quando você compra a Dream MX, você não está simplesmente comprando a Dream MX. Porra, o que é a Dream MX? O porquê que ela está aqui? Como que ela chegou aqui? Cara. É um pouco que a gente quer passar, né? O total da nossa gente, história. A gente fala isso com humildade. A gente é a maior loja da América Latina. A gente tem contato em todos os países da América Latina. A gente tem amigos nesses países. É, a gente vende no atacado para grandes das lojas brasileiras. A gente. A gente importa para o Brasil essas marcas, Odyssey, Colony, Fly, e a gente vende para outras lojas revender. Hoje, hoje a gente tem uma distribuição de 10 marcas, mais as nossas marcas, né? E isso atinge aí nacionalmente todo o mercado de BMX. Mas como a gente chegou nisso? Ah, não, é, não é simplesmente dois caras com grana que resolverem investir Nada, é, e trazer ia, aquilo. Não, a gente está no esporte batalha, muita, e muita é viciado batalha. em BMX. A gente trabalha com BMX, a gente chega de noite e vai pesquisar no site BMX, a mulher não aguenta. Mais você fala de BMX, é, você chega no final de semana, você está enchendo o saco do amigo para andar de BMX, e aquilo ali durante anos e anos, e isso é um pouco do que a gente faz, né? É isso aí, a gente, a gente vai transmitir aí bastante desse, desse conhecimento, entrevistar várias pessoas famosas, contar nossa história, contar, contar de machucados, de. Meu, de cirurgias, contar de. Meu, cada casa, a gente vai dar risada, a gente vai. Meu, vai, vai ser algo. Tirar bem muita legal, dúvida, bem né? Às vezes a molecada quer evoluir, quer virar profissional, como eu faço para fazer aquilo ali, né? Tem grande Acho matéria que a da internet. É mais feito hoje em dia, né? Como eu viro profissional? Pô, com dois meses, a mulher já quer saber de ser profissional. Calma, meu, relaxa. Como eu relaxa. faço para entrar pro time Nadri? É, como eu faço para entrar no time Nadri? Calma. É, é, pô, não, não entra piloto todo dia Não entra piloto todo dia no time da Dream tem, meu, A gente tem ali, sei lá, nossos principais pilotos Hoje em dia no time profissional Uma safra de São Bernardo Que, que mora São Bernardo, é um berço muito grande hoje O Caio, o Rabisco, o Doguete O Madona, todos eles moram em São Bernardo O Maneirinho, que é do Atleta do Ceará Representa a cidade de Taubaté Que é interior de São Paulo Madonna. Carlos Cavetti uma dona que é de São José, representa Taubaté. Cada um teve uma história diferente. Uma safra muito grande por trás que a gente mal menciona, sabe, que a gente ajuda, que são pilotos do floating, bala louca que a gente ajuda, Daniel Alves. Essa é a parte boa da gente trabalhar. A gente tem uma família muito grande, cara que a gente nem sabe que a gente ajuda, que a gente está por trás ali fazendo. Essa é uma coisa que é a parte boa que a gente ajuda muita gente, que a gente nem divulga, ou que a gente não tem essa intenção, e simplesmente quer colocar no esporte quer fazer acontecer e, a, e essa molecada vem da base que a gente já tá meio que começar a namorar ele para um dia ele virar profissional e ver se é que realmente ele quer fazer aquilo, né? A gente, isso... a gente brinca sempre com esse termo e acho que isso acontece com qualquer grande patrocínio, com qualquer grande relacionamento. Você não, você não casa de um dia para noite. É, tirando filme em Las Vegas, né? Então você começa a namorar, você pega na mão da menina, você leva ela pro shopping. E a Dri é meio que isso: a gente começa a fazer uma, uma, uma sessão junto, a gente vai ficando amigo. Até um dia que você vai ver, meu, você, você virou já um. Você é cléder, da Dri, você né, é da família. É meio da que essa, você começa um namoro. E assim, cara, a gente sabe disso. Cara, por uma pessoa ser anunciada piloto da Red Bull, meu, ela tá ali há dois, três anos. Bebendo Red, Red Bull, ganhando Ganhando Red Bull na casa dela, bebendo Red Bull ganhou uma viagem pro dia ela colocar aquele capacete ali que pesa uma tonelada entendeu então um cara meu é é, é uma é marca que a gente abrigou muito para colocar tá, tá no esporte que até hoje nunca pegou um brasileiro mas a gente ainda tem, tem esperança de agregar um brasileiro aí sim, sim. contar essas entrelinhas aí do, do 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 esporte sabe essas o background que rola por trás essas coisas aí que que vai fazer a galera. Isso passa gregado. por construção de rampa, juiz, campeonato, rolê, melhor pista, ou é, pump track, que é um pouco do futuro do que está colocando molecada no esporte. É, com a melhor forma de você trazer uma pista para sua cidade e por aí vai, né? Contar BMX que a gente nasceu lá com bicicletas de 20 quilos, cara, com pedaleira no garfo com cara, freio dianteiro, traseiro, coisa de louco. banco dessa altura para o BMX atual, sem freio, é, passou uma época com guidão pequeno, sem pedaleira, voltou pedaleira, hoje em dia está voltando o freio. Como é que a gente consegue saber? Do, o freio já está voltando porque as marcas que a gente distribui, como a, a Odyssey, uma das maiores marcas, ela está soltando uma linha de freio totalmente de volta, porque... Sei lá, na atualidade, pilotos estão usando freio de novo, sabe? Tá? Então, a, a moda, ela vai e volta. O guidão, ele fica maior, maior menor, isso, maior, mais baixo. Isso também a gente quer dar muito valor para... Que a gente dá valor para o Old School, né? Então, a tra a trazer o cara da Old School aqui, mostrar um pouco de onde o BBX veio e como ele veio, né? Sim, e sim. O, o, o que que trouxe para a gente é, de experiência e o que ele vai agregar para o futuro, né? Então, de repente, trazer... Devanir de São Bernardo, trazer um índio, trazer a galera de, de Paulo sul. Charaba, cara. É. galera do sul, pilotos que não são old school, mas estão naquela transição. Sei lá, esses dias atrás aqui o William Bad de Porto Alegre estava aqui em São Paulo. Meu, bota... O Bah, chega aqui. Hoje o Ba tem uma pista própria lá em Porto Alegre, ele. Criou uma pista particular, meus, os prós e contra. Cara, tem tanta história aí pra entregar é, da molecada. E é isso aí, a gente. Marca seu amigo, manda no direct, cara, manda o link, ajuda a gente a crescer o, a corrente do BMX. O BMX é uma corrente. A maior prova disso é a tatuagem que o Doguete tem aqui no braço dele, com todos os zelos que mostram, cara, que a gente se conecta, um amigo se conecta com o outro que. que Doguete, cara... Doguete é um cara que tem cada história, Você tá aqui, dá pra dois episódios, muitos episódios. Isso História de como entrou para os X-Games, de como foi para a Mega Rampa, histórias de loucura desde quando ele caiu em Itajaí, de coisas bem legais aí, sim, e, sim. e por aí vai, né? É isso aí, estamos aí, a gente vai agregar muito, a gente vai transmitir esse conhecimento. É um prazer estar aqui com vocês. Eu sou Marcelo Ribeiro. Marcelo Dream. André Ribeiro, meu Instagram é pessoal, para quem quiser chamar no pessoal, André Ribeiro Dream. E estamos juntos aí. Esperamos estar aqui muito com vocês. Cada vez com mais novidades e conhecimento para encher a cabeça de vocês. Boa, valeu. Salve família. Se cuide.